Oi, virginianos, bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje, galera, eu estou aqui no Roblox Fitness Center com vários inscritos. No final do vídeo eu vou mandar um salve. Eu acho que essa aqui não é inscrita não, mas ela tá junto aqui. E gente, hoje eu tô aqui com vários inscritos nesse jogo que é muito, muito legal. Eu já trouxe uma vez pro canal, mas eu não tava falando. Opa, tudo bom, você bugou. E gente, eu já estou aqui, então bora lá, já vão deixando seu like. E, meu Deus, não vou dar de cara no chão. Vamos ver o que esses caras estão falando aqui. Bem-vindo ao Roblox Fitness Center. Precisa de ajuda? Acho que é alguma coisa assim. E eu não sei, eu não preciso de ajuda, porque eu sou dessa hora. Nossa, é chat, driver, pelo. Eu quero sentar aqui. Eu não posso sentar? Eu não posso sentar. Nossa, que triste, gente. Não, não vamos ficar assistindo televisão. Nós vamos malhar, porque essa é a nossa missão de hoje. Cadê aquelas roupinhas? Eu quero essa roupinha. Essa aqui, ó. Calma. Aê! Ó, gente, estamos com uma roupa aqui da Adidas, muito lindas. Eu vou sentar aqui. Nossa, ó, olha como eu sou forte, gente. Precisamos malhar um pouco, né? Vamos lá. Aquele meme, né? Só não vou botar, né? Vai com força. Ai, meu Deus. Meu Deus. Vamos lá. Cansei, cansei. Não quero mais, não quero mais. O que que tem aqui, ó? Stupimate. Ah, tá. É aquele negócio lá que esqueci o nome. Todo mundo malhando aqui. Eu, a Júlia e a Isa. Olha, ali é... Eu esqueci o nome do negócio. Tá, mas vocês sabem o que que é. Reflexão. Isso. Nossa, as outras aqui só me olhando, né? Pareciam na vida. Deixa eu ver aqui. Oi. Você merece. Obrigada, gente. Eu quero ir aqui. Não, vou ficar só olhando também. É, obrigada. Aí. Gente, olha como eu sou forte. E parece que a gente vai ficando maior conforme a gente vai malhando. Eu não sei se eu tô maior aqui, deixa eu ver. Eu preciso me comparar. Ah, pra mim eu tô igual, não vi diferença nenhuma. O que tem aqui? Tem uma toalha. Que é isso? Toalha. Toalha. É pra limpar o rosto. Tá, vamos ver aqui do outro lado. Barra, gente. Deixa eu tirar a toalha. Nossa, olha como eu sou fitness. Como eu sou forte, meninas. Como ficar forte. Pra cima, pra baixo. Pra cima, pra baixo. Pra cima, pra baixo. Cansei. O que que tem aqui? Eu acho que é a mesma coisa do outro lado. Ai, que bonita, gente. Essa aqui eu gostei mais. Deixa eu ver. Nossa, eu gostei mais dessa aqui, gente. Eu gostei. Aqui é VIP. Ah, vamos só ficar de olho, então, né, no VIP. Mas eu ouvi dizer que tem como bugar. Eu tava tentando esses dias, mas não deu muito certo. Vamos escalar aqui. Nossa. Meu Deus, eu na vida. Vamos escalar. Agora nós vamos se jogar aqui, ó. Ai, muito legal isso aqui. Por que vocês não deixam ela em paz? Gente, eu não entendi nada. Calma aí. Continuando, meninas. Eu quero tomar um café, fitness café. Eu quero uma pizza, mentira, que não vai ter, né, com certeza. Welcome, Maria Joaquina. Eu quero pineapple pan. Eu quero um iogurte. Gucci. Eu quero um Gucci. Cadê o meu Gucci? Moço, você não vai me dar o meu Gucci. Quero salada. Agora chegou. Vamos sentar aqui pra comer. Enquanto eu como, eu vou falar que eu estou gravando. Tô gravando, sim.
Carinha feliz. Sim, não censura. Sim. Ó, vamos comer os iogurtes. Guti, guti. Nossa, tamanho uma xícara de iogurte. Meu Deus. Gente, aqui tá escrito fresh, não sei o que, organic. Não quero saber, eu só quero saber. Gente, como eu não sei se vocês sabem, mas eu tô no limite do Roblox, então não tem como adicionar ninguém. E não dá de eu tirar ninguém. Porque imagina se você é esse alguém que eu vou tirar. Você não ia gostar que eu te tirasse do nada, né? Então também não quero que os outros passem por isso. E, mas vocês sempre podem jogar comigo, meu perfil tá aberto. É só vocês irem lá e clicarem em Join, que é bem simples. E é isso, vamos continuar aqui. Eu quero tentar bugar, gente. Ah, peraí, tem ali a parte... Nossa, me senti pequena agora. Vamos ver aqui. Vamos pegar um peso. Eu vou fazer esteira e coisar o peso ao mesmo tempo. Porque eu sou forte demais. Corre. Nossa, tem duas pessoas ali juntas. Eita. Caí. Eu quero ir aqui. Nossa, gente, olha a praticidade da pessoa. Olha. E, gente, vamos bugar. Assim, ó. Pelo que eu vi ontem, eu acho que foi até aquele ali que tinha falado. Eu não sei se é ele. Não sei. Vamos lá. Tem que pegar esse aqui, daí você vai pegar a toalha. Opa, bati de cara na cabeça. Bati de cara na cabeça. Tudo bom comigo. Ah, tem a corridinha aqui também pra fazer corridas. Eu quero bugar. Ó, gente. Clica. Nós vamos bugar, nós vamos pra piscina dos VIP. Vamos pra piscina dos VIP. Aqui é um ótimo lugar pra você tirar prints. Vai bugando. Gente, eu acho que eu passei. Gente. Eu acho que eu passei. Não. Não cai. Levanta, menina. Levanta. Não. Levanta. Eu não sei se eu passei ou não. Gente. Ah, saí. Não deu certo. Que triste. Gente, não deu certo a bugação aqui. Eu só tenho morte. Mas, gente, esse foi o vídeo de hoje. Não foi um vídeo muito longo. Só foi um vídeo mesmo pra mostrar aqui esse jogo, que é muito legal. E o link dele vai estar aí na descrição. E eu vou mandar um salve pra quem jogou aqui comigo, que foi a Ana Clara Malumi, Benjamin, Buber Huber, Donuts Kawaii, Felipe Drummond, Flaviano, acho que não é, Fred Underline Mario, Gatinha, que é a Julia BR, Geisa, Giovanna, Goiaba, Giago. Alguém entrou mais em algum dia. Glai, Golden Ryo, Igério, Isabelle Metralhadora, Isa Games Girl, Jacobo 37. Meu Deus, tem muita gente. Jairope, Jócia, Laila Menigão, Manolita, Mari e a Mari. Nossa, meu Deus, não para mais. Mari Louquinha, Monet, Moreira, Olsor, Palominha, Princess Cheller, Relive de Caca, Kaká, Rico, TV Dude, Winter, Zuar. Gente, desculpa se eu falar o nome errado. Moreira 2016. Gente, desculpa se eu falar errado, né? Que é muito complicado o nome de vocês. E é isso. Um beijo a todos e fui!